Fala aí, galera da Omega dos Games, beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Rafael. E hoje, galera, voltando aí com mais um vídeo de Nazuma Eleven Go Strikeouts Nizeritsan, com aquele quadro de times lendários que eu tô trazendo com mais frequência agora pro canal, já que a galera tá gostando bastante, né, dos times lendários que eu tô trazendo no game, né? Bom, e hoje não será diferente, vai ser um grande jogo com dois times bem legais, né? Com dois times lendários. O primeiro que eu vou apresentar a vocês é o FFI Legends, que seria aí as lendas do Campeonato Internacional de Futebol, né? O Futebol Frontier International, o Futebol Fronteira Internacional, beleza? Bom, e eu tô seguindo um pouco, né, o que vocês me mandam fazer aí, vocês pedem, né? Tô atendendo o pedido de vocês. E como eu fiz algumas semanas atrás aí, eu fiz o Shorts Legends, eu fiz o oposto dele, que seria o Large Legends, ou seja, o time dos caras grandões, né? Ao contrário do Shorts Legends, que foi o time dos baixinhos, beleza? Bom, então tá aqui o FFI Legends, né? O time das lendas do futebol fronteira internacional. Eu jogo na formação 2-3-5 nesse time aqui, que é a formação mais ofensiva do jogo. No gol temos o Endo, do Nazma Japan, Kazemaru, do Nazma Japan, e Teres, da Argentina, na defesa. No meio temos o Afrodi, da Coreia, Fubuki, do Nazma Japan, assim como o Kido, né? Lá na ponta esquerda do ataque temos o Rococó, descendo temos o Goenji, no meio temos o Macronijo, do Brasil, e descendo agora para a extrema direita temos o Fidio, da Itália, e também o Edgar, da Inglaterra, beleza? Então esse aqui é o time titular do FFI Legends. Bom, na reserva temos mais 5 jogadores aí que também podem fazer parte do time, né? Que é o Ichinose, dos Estados Unidos, assim como o Domo, o Toramaru, do Nazma Japan, o Maxi, do Congo, né? E o Hiroto, do Nazma Japan, beleza? E o técnico é o Kudo. Aqui no Large Legends temos uma formação aí 5-4-1. No gol temos o Blaze, goleirão da Itália. Na defesa temos 5 defensores, né? Começando pelo Walter Montaigne, do Congo. Temos o Amag, da Shinsei Raimon. Na zaga central temos o Kabeyama. Descendo um pouco, temos o Gaura, do Protocolo Omega, né? Mixed. E mais pela direita temos o Ide Norikazu, se não me engano o nome dele, é um defensor da Kyle, beleza? No meio campo temos o Bomber, da Chaos, Hijikata, pela esquerda. No meio temos o Kibayama, e pela ponta direita temos o Dante Diavolo, que é o meio campo dos Orfeus da Itália. E no ataque solitário tem o Izuno Yu, que esse é o nome original dele, né? Mas na Gênesis ele é conhecido como Wheezy. Beleza? Bom, galera, então apresentei os dois times para vocês. Vamos começar logo essa grande batalha de lendas, que se eu não me engano é o oitavo time que eu faço aqui, né? Entre amistoso. E vamos jogar no estádio Futebol Fronteira. Vai estar bem bacana, né? Olha só, estádio Futebol Fronteira localizado no Japão. Acho que todos, não, nem todos, né? Tem estádio também na Ilha Lyukot, que é onde se passa a FFI. Eu poderia ter jogado lá, mas enfim, né? Vamos jogar no estádio Futebol Fronteira, localizado no Japão. Vamos lá então, galera, eu vou jogar aqui com o uniforme do Brasil, né? Eu coloquei o FFI Legends com o uniforme do Brasil, o reino, né? Que é denominado o time. E o time do Large Legends tem o uniforme da Argentina, então como se fosse um grande clássico mesmo, Brasil e Argentina, pelo menos nos uniformes.
Bom, comecei avançando com o Fiddle. O Fiddle que vai ser uma peça-chave no jogo de hoje. Ele vai ser muito útil com o seu Odin Soda, né? Já que ele é o Team Shoot. No decorrer da partida vocês vão entender por que ele vai ser tão importante na partida contra o Large Legends, principalmente para vencer a batalha contra o Blaze, que é o goleiro deles, ok? Então, vocês estão vendo aí que o time deles realmente só tem os grandões, só tem os zagueirões grandões aí, né, gigantes. E tem alguns aí que nem são tão grandes, né, o pote físico dos zagueiros são bem maiores do que dos meio-campistas, justamente porque eu não achei muito meio-campista com o mesmo porte físico dos zagueiros, porque tem mais zagueiros grandões do que meio-campistas e atacantes. E eu dei sorte de ter encontrado o Easy, né? Beleza, o Fiddle tá com o TP carregado e eu vou começar a carregar com o Ronijo, o Strike Samba. Finalmente ele vai aparecer aqui na nossa série, já que eu nunca joguei com o Ronijo, né? Nunca mesmo, e eu sempre quis, né? Beleza, bom, o Edgar, né, ele tem o Paladin Strike e também o Excalibur, mas não deu pra carregar e finalmente a zaga do Large Legends começou a trabalhar. O Amag, que é um ótimo defensor, né, tem o Atlantis War. E aqui também, cara, aqui tem o Teres, mas o Kibayama conseguiu passar, ele que tem o Noboryu, que é a técnica do Nishiki originalmente, só que ele tem, né, ele tem, não sei porquê, isso aí é mó desumildade, tá ligado? Eu vou passar a bola pro Ronijo e eu vou tentar fazer um team shoot com o Edgar ali embaixo. Ele que tá com o TP recarregado, mas olha o que vai acontecer, cara. Olha só, dá um ligue. Beleza, tocando pandeiro aí com o Strike Samba, mas, cara, aconteceu uma infelicidade. Bem na hora que eu chutei, não sei se deu pra vocês perceberem, mas bem na hora que eu soltei do botão de chute, né, pra executar a Hisatsu do Ronijo, o Edgar, ele perdeu o TP dele, tá ligado? Ele ficou com o TP descarregado e assim não possibilitou o chain shoot. E tipo, foi um chute perdido do Ronijo, porque o Blaze, ele tem S de catch, ele tem ranking S de catch, então é muito difícil então é muito difícil marcar um gol no Blaze lá de longe, mesmo a técnica sendo nível 3 ou quem sabe até um chute combinado, beleza? Rococó vai carregar aí o X-Bresto. E vai fazer uma corrente de chutes com o Odin Soda. Tá, então, X-Bresto mais Odin Soda do Fiddle, né, o primeiro chute é do Lococó. E assim marcamos o gol, o primeiro gol do FF Legends. Vencemos o Gigantor do Blaze. Cara, por isso que eu digo que o Fiddle vai ser muito importante na partida de hoje, cara. Muito importante mesmo, já que ele tem um chute que permite fazer chain shoot, que é o Odin Soda, e ainda mais porque é um chute level 3. Então, cara, vai ser muito útil mesmo esse Odin Soda do Fiddle, que vai ajudar bastante a gente marcar os gols no Large Legends, que tem um grande goleiro, que é o Blaze, goleiro italiano, beleza? Bom, vamos com a Frodi agora tentar usar o Godobreak pra tentar pelo menos acabar com o TP do goleirão do Large Legends. Vamos lá. Tá lá então, fiz um chain shoot agora, mais um chain shoot,
que vai ser meio que a arma desse jogo aqui, vai ser a estratégia desse jogo, usar chain shoots pra tentar fazer gol no Blaze, porque, cara, é muito forte mesmo a Giganto Ouro dele, ainda mais porque ele tem S de catch, né? Hadouken! Tá aí o Hadouken. Não, Hadouken não, quer dizer. Ganymed Protons. A técnica do Easy. E pela primeira vez o Endo apareceu na partida com a sua técnica suprema do Futebol Frontier International, que é o Godocat, beleza? E eu consegui ali bloquear o Dante com o Kazemaru, com o Eabuleto. Eabuleto tá aí. A técnica, como eu sempre digo, uma técnica muito assim, legal pra estar no Kazemaru. Ela é originária de um jogador do Seido-san, se eu não me engano. Aquele time que a Raymond enfrenta na final do Rolirodo, mas caiu como uma luva pro nosso querido Kazemaru, já que ele tem técnicas ligadas ao ar, ao vento, e a boleta, né, bala de ar, tá ligado? Ficou bem legal. Vamos com o Fubuk agora, o Wolf Legendo. Tá lá então, a técnica nível 3 do Blaze. Vocês podem até perguntar, pô Rafael, por que você foi com o Fubuki assim, chutar com level 3, já que você disse que não funciona? Bom, eu experimentei o time algumas vezes, pra falar a verdade, eu joguei algumas partidas, e em uma delas eu consegui marcar com o Wolf Legendo pra cima do Blaze, né, e dessa vez não deu certo. Mas vamos tentar com o Ronijo, vamos lá. Tá lá então, foi uma boa briga de Hisatsu ali no meio, na intermediária. Eu tinha feito um ótimo chain shoot com o Strike Samba do Ronijo e o Odin Soda do Fidel. Provavelmente seria gol até, ou teria, sei lá, muitas chances de ser gol, a probabilidade seria alta. Mas tinha o Kabeyama, né, com o Zamontain pra diminuir a força do chute. Como vocês viram, o chute foi tão forte que o Zamontain não conseguiu bloquear totalmente. A bola ainda foi pro gol do Blaze e ele usou o Giganto Ouro. Então seria o nosso segundo gol, mas a partida tá muito bacana. Como vocês viram, ela tem uma dinâmica que você tem que adotar uma estratégia. Isso é bem legal aqui nessa partida, cara. Muito legal mesmo, porque eu nunca tinha utilizado assim uma estratégia específica para conseguir vencer os jogos. Tá então o Crossfire do Goenji e do Fubuki. Goenji que ele vai ficar muito sumido nessa partida, cara, porque assim, não sei, tá ligado? O Goenji ele é bom jogador, mas ele tem muitas técnicas em trio e eu não posso usar todas aqui no jogo. Então por isso que às vezes, como é que eu digo? O que eu posso dizer? Ele é um bom jogador, mas precisa ele necessita dos outros jogadores para que ele seja bom. No caso, o meu único chute em conjunto aqui era o Crossfire. Como vocês já sabem, eu só posso colocar um chute em duplo ou trio. E o Crossfire, sei lá, não marcou, né? Ele não é um bom chute para esse nível da partida, que é o Blaze, goleiro de ranking S. Então, por isso que o Goenji vai ficar bem sumido na partida de hoje. Bom, o Teres da Argentina ali conseguiu fazer um bom bloqueio e tocou para Frodi, que vai usar o Goto Break mais uma vez. Vamos lá.
Beleza, o Goto Break do meio da rua foi mais pra tirar o TP mesmo do Blaze. E eu vou conseguir isso, pra falar a verdade. O TP do Blaze tá se esgotando, como vocês podem ver ali, já diminuiu pra baixo dos 50. Mas eles estão com Fire Up Mode, então tomar cuidado pra ninguém chutar. Pelo jeito, ninguém tá com TP carregado. Só dois jogadores do time deles tem chute, que é o Easy e também o Kibayama. E eu não vi, acho que o Kibayama ainda não chutou, só o Easy chutou duas vezes. Com o Kamehameha Hadouken, enfim, não, zoeira, é o Ganymede Protons. Vamos lá com o Kido, Kido tem o Prime Legendou com o Goenji, vamos lá então. Até então, uma bela técnica, né? Mas que foi interceptada pelo Amag, a Trunks War. Mas temos ele atrás. Tá então, Odin Sodo conseguiu fazer meio que um... ele ressuscitou a técnica, pra falar a verdade, que tinha perdido força depois do bloqueio do Amag com a Trunks War. E com certeza não seria gol, porque o Atlantis War é uma grande técnica, mas tava ali o Firio pra contribuir pra marcar o terceiro gol do nosso time. Tá aí a técnica suprema do Kibayama, Furin Kanzan Destroyer, vamos lá, Endo. Goto! Tá lá, Godoquete, boa indo, bela defesa, 2-0, agora sim o jogo vai ganhar em emoção, porque o Blaze tá com o TP baixo, então a gente tem mais chances de marcar gols, e só tem o Fubuki ali com o TP cheio, né, cara? Não, o Ninja tá com o TP bom, então vamos tentar o Strike Samba mais uma vez, já que o Ronish tem que representar, estamos jogando com o uniforme dos BR, né? Vamos lá. Tá aí Strike Samba. Um chute bem legal, né, cara? Strike Samba é um chute bem legal, pra falar a verdade. Pô, é meio, assim, como é que eu ia dizer? É viajado, né? Tipo, sei lá, muito, muito zoeiro, pra falar a verdade. Mas, como a zoeira never ends, né, cara? Então... Strike Samba neles. Eu ia carregar ali provavelmente o Zahari Kane, que é a técnica do Fubuki com o Kazemaru. Só que nem deu, né, cara? Nem deu. Eles foram espertos e usaram o Fire Up Mode, mas o Kazemaru tá lá. O Kazemaru tirou a pelota do Easy, que já tava preparando pra carregar o Kamehameha. Não, calma. O Ganymede Protons. Mas vamos com o Fubuki então, usar o Zahari Kane com o Kazemaru, só deixa ele chegar ali. E aí a gente solta o furacão, vamos lá. Tá aí Zahari Kane neles, e continua, Giganto Ouro do Blaze. E tá lá, cara, tá lá, tá segurando as pontas. Eu já pedi tempo ali, porque eu vou colocar os jogadores da reserva. O Teres fez um bom bloqueio ali no Easy com o Iron World. Porque, cara, assim eu já tenho a chance de fazer um chute dali, tá ligado? Com o Paladin Strike, vamos lá. Strike! E tá lá, é o gol do Edgar, o capitão da Inglaterra, o time inglês. Olha só, cara, eu até iria usar o Excalibur, né, a técnica suprema do Edgar, mas eu fiquei tão afobado ali, porque eu sabia que o Blaze tava com TP baixo, e então eu resolvi aí utilizar
o Paladin Strike mesmo, que até fica nível 2 dele. E deu pro gasto, conseguimos fazer o terceiro gol do FF Legends. O jogo tá muito bacana, cara, vai entrar aí o Hiroto, o Toramaru e o Domon. Eu coloquei o Lococó no gol e coloquei o Endo no meio de campo, já que ele tem o Getô Extreme. A gente pode marcar mais um gol, né, nesses minutos finais pra sacramentar a vitória. Vamos lá, então. 3-0, cara. 3-0 e lá vai o Kibayami. Vamos tomar cuidado com isso aí. Boa, boa. Kazimaru chegou fazendo falta ali e quase que complicou pro Lococó no gol, hein. Boa, Kazimaru. Aí sim. Lançamento. Toramaru acabou de entrar, tá com o TP vazio. Goenji tá com TP mais ou menos. Vamos tentar utilizar o Bakunet Skrill, mas eu acho que nem vai dar tempo, hein, cara. Ele nem carregou ainda. Vamos ver, né? É, nem tá dando. Nem deu, já vou logo perder a bola. Aí, sabia, o Amag deu um carrinho criminoso ali, mas beleza. 26 minutos e utilizaram o Fire Up Mode, hein. Utilizaram o Fire Up Mode, isso, Fubug, aí sim. Vamos jogar na mesma moeda. Agora sim o Goenji vai usar o Bakunet Skrill. Vamos lá. Tem aí o Bakunet Skrill. Foi mais pra gastar o TP do Blaze mais uma vez. Que tá por um fio, pra falar a verdade. Mas tá segurando as pontas agora sim. O TP dele ficou até vermelho ali. Ele deve estar com muito pouco de TP. E o Fubuki quase conseguiu roubar mais uma vez. Só que o Bomba, né? O Bomber aí chegou usando o Ignite Steel pra derreter o gelo do Fubuki. Ó, fui poético demais agora. Poético demais, cara. Hiroto tá sem TP. Goenji, tira daí. Boa. Roninjo, vamos tentar Strike Samba pra afundar o Blazer. Vamos lá. Tá aí então o quarto gol do FF Legends. Strike Samba, pandeiro neles. Comemoração do carnaval, né? Então, fazer uma homenagem pro carnaval aí. Strike Samba, o chute do Ronijo. Beleza? Valeu, Ronijo. Marcamos aí então o quarto gol. E mais uma vez o Fubuki, cara. Fubuki, ele tirou duas vezes a chance do Kibayama chutar o seu Furin Kanzan Destroyer. E a da primeira vez foi com o carrinho e dessa vez foi com o Snow Angel. E no último lance da partida, eu tava me preparando pra carregar o Big Bang, o chute em conjunto do Hiroto, do Fubuki e do Kido. Mas não deu tempo de mais nada. Se Raichiryu, 4 FF Legends, 0 pro Large Legends. Foi um jogo bem bacana. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Eu gostei muito do jogo porque ele teve uma estratégia, né? Teve toda uma estratégia para vencer o time deles, que foi bem forte mesmo. Bom, não esqueça de deixar o seu like, de deixar o seu favorito. É muito importante, pois assim você ajuda na divulgação do meu trabalho e também no incentivo a ele. Não esqueça de se inscrever no canal a Omegas Games, basta clicar em inscrever-se debaixo do vídeo. Não esqueça de visitar a loja parceira do canal, a PSN Games DF, vende jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. O link vai estar na descrição, assim como o link do Facebook do canal e também o Twitter do canal. Então, além de se inscrever no canal, siga ele no Twitter e curta no Facebook. Beleza, galera? Não deixe também de deixar aí nos comentários sugestões de lendas de times lendários para me jogar no Inazuma Eleven Go Strikers Nizeritsan, Inazuma Eleven Go Strikers 2013. Beleza, galera? Então é isso aí. Foi um grande jogo. Foi um grande jogo mesmo. Um gol no primeiro tempo e 3 no segundo. Então é isso aí, galera. Valeu, um abraço. Até mais. Sakai Arouze. Isso foi zoado demais, cara.